Estamos aqui para mais uma live do projeto Mentes Transformadoras do Jornal do Comércio. Eu sou a Patrícia Knebel, repórter de tecnologia e inovação do Jornal do Comércio, que é um jornal de negócios, como vocês já nos acompanham há bastante tempo aqui do sul do Brasil. E hoje a gente está aqui para uma live super especial, né? Mais uma da nossa temporada de lives do Mentes Transformadoras, com o educador e filósofo Mário César Cortella. Mário Sérgio Cortella. E, bom, então a gente daqui a pouquinho vai chamar o professor Mário Sérgio Cortella aqui para conversar com a gente. Sei que tem bastante gente ansiosa aí por esse momento, né? Então, eu queria falar um pouquinho, enquanto a gente sempre realiza as lives do projeto Mentes Transformadoras aqui pelo Instagram do Jornal do Comércio, mas a gente também faz a transmissão pelo Facebook e pelo YouTube. Então, cada um pode acompanhar na rede social que se sentir mais confortável. E hoje é uma daquelas lives para a gente acompanhar sentado no sofá, com toda a calma, né, tomando um cafezinho, um vinhozinho. Enfim, é uma live para a gente exercitar a arte de pensar. Tenho certeza que vai ser super, super especial e vai ser bem bacana. O projeto Mentes Transformadoras, ele é um projeto que ele justamente se propõe a isso, né? Ou seja, a gente poder reunir grandes pensadores e líderes, empreendedores que possam nos falar um pouquinho sobre o futuro, né? Falar um pouquinho sobre a sua visão de futuro, de transformação, esse mundo que a gente está vivendo, que está sendo bastante desafiador para todo mundo. Então, a gente tem falado muito sobre isso, como vocês têm nos acompanhado. E hoje a gente vai falar muito com o viés também do humano, né? Ou seja, a gente que está acostumado a debater aí sobre a questão das novas tecnologias habilitadoras de futuro, a falar sobre novos modelos de negócios, a gente vai falar sobre como que isso tudo está nos impactando e está impactando a nossa vida. Então, assim, enquanto vocês vão entrando, eu vi que o professor Cortella já nos enviou o convite aqui. Assim que o pessoal do Jornal do Comércio aqui do nosso time me der o sinal que está tudo ok, sendo transmitido por todos os nossos canais, a gente vai iniciar já e chamar o professor Cortella. E, bom, eu queria aproveitar, então, e dar um recado. Na próxima quinta-feira, às 11 horas, a gente tem uma super live do Geração E, né, conduzida pelo meu colega Mauro Belo, com o fundador da Rede Madeiro, né, o Júnior Dursky. Vai ser super bacana, tenho certeza aí que vai gerar muitos insights para a gente também pensar sobre essa transformação toda que está acontecendo. E quem quiser acompanhar o Jornal do Comércio e os nossos conteúdos premium, é só acessar. A gente está com uma campanha super bacana aí ativa, uma promo ativa. Então, quem quiser acessar jornaldocomerciocampanha.com, vai ter lá uma promoção super bacana para poder assinar e se conectar com a gente e se conectar com os nossos conteúdos, tá bom? Deixa eu fixar aqui o nosso tema do dia, né, da nossa live de hoje. Assim que o pessoal me der ok, eu já vou conectar o professor Cortella. Tá aqui ele, legal. E bom, então, o nosso tema de hoje é: mudança é a única coisa permanente da vida. Né? É um tema aí super para nos instigar realmente a pensar sobre tudo isso que está acontecendo. Vamos filosofar um pouquinho, vamos pensar um pouquinho, exercitar um pouquinho, olhar para dentro de si, né? Pensar em como isso tudo que está acontecendo está nos impactando, está impactando a nossa vida. Então, acho que com certeza vai ser super importante aí para a gente conversar. O professor, eu vou aceitar aqui o professor Cortella. Deixa eu achar aqui ele. Legal. O professor Cortella nasceu em Londrina, é aqui da região sudeste. Autor de nada mais, nada menos que 45 livros, muitos deles best-sellers, né? Então, vai ser um bate-papo aí muito rico aí. Quem quiser acompanhar... Ô, professor Cortella, tudo bem? Até parei de dar o meu recado aqui, já vou focar em ti aqui. Pode fazê-lo tranquilamente. Tudo bem? Enquanto isso, eu fico sossegado, aguardando você. Exercitando a arte de pensar mais um pouquinho, né? Sempre. Professor Cortella, então, a gente tá hoje realizando essa live dentro de um projeto nosso chamado Mentes Transformadoras.
E o mais bacana é que o Mentes Transformadoras, ele é um projeto que a gente fala muito, como o Jornal do Comércio, um jornal muito voltado para negócios, empreendedorismo. A gente fala muito com empreendedores digitais, com empresas de tecnologia, a gente fala muito sobre inovação, enfim. E é muito legal perceber o frisson que causou, né, quando a gente começou a anunciar que o senhor ia participar com a gente, porque justamente é para a gente falar um pouquinho sobre, como eu comentei ali, instigar um pouquinho essa arte da gente olhar para dentro, tentar entender todo esse cenário que está acontecendo, que está mexendo bastante com todo mundo há bastante tempo, né? Então, eu queria começar ali perguntando justamente isso. Existe algum paralelo em outros momentos aí da humanidade que já tenha acontecido, que a gente possa dizer, bah, foi parecido ou tem um impacto mais ou menos similar ao que a gente está vivendo hoje com essa questão da Covid-19? Patrícia, é provável que daqui a alguns anos a gente, ao olhar 2020, vai imaginar que foi um momento. Por exemplo, em 2001, né, no dia 11 de setembro de 2001, quando o atentado às Torres Gêmeas, se imaginaria que aquele era um momento exclusivo, né, na história da humanidade e que o mundo seria absolutamente diverso aquele dia. Eu me lembro que eu estava em casa, em São Paulo, onde moro, embora seja paranaense. Eu moro na capital paulista há 53 anos. Eu estava em casa, foi logo cedo, no horário brasileiro, 8h15 da manhã. Meus filhos chegaram, né, correndo e dizendo: estão atacando os Estados Unidos. E nós imaginávamos ali que haveria, né, uma alteração absolutamente profunda, né, de todas as estruturas. E, embora tenha havido, não foi do mesmo modo. Evidentemente que você é mais jovem de idade do que eu. Em 1960, 61, 1962, quando eu ainda vivia em Londrina, havia a Guerra Fria. E quando se falava do confronto entre Estados Unidos e União Soviética, a problemática das bombas, da invasão da Baía dos Porcos em Cuba, né, do comércio internacional em balançamento por conta, né, de tudo aquilo. O que que eu quero dizer com isso? Sem secundarizar o que nós estamos vivendo, a história mais adiante dará um olhar do que isso significa de fato. Se nós, olhando de 2020 para trás, pegando a tua questão, nós pensamos, claro, né, naquilo que foram, no século XX, as duas grandes guerras, e no meio da primeira, a gripe espanhola, né, que matou milhões e milhões de pessoas, né, pelo mundo afora, a turbulência do final, né, da Idade Média no mundo europeu, né, que teve também a peste ali, naquela circunstância, mas, né, esses abalos, que são absolutamente inesperados, eles chegaram desta vez com uma novidade. Nós não esperávamos de modo algum, né? O tranco foi muito forte. Quando você tem, por exemplo, uma situação em que o terrorismo vem à tona, e eu lembrava isso há pouco, existe alguma previsibilidade de que algo poderá acontecer. Mas nós terminamos 2019 imaginando que 2020 seria um ano de retomada do fôlego econômico, que o agronegócio ia exuberar ainda mais por conta das nossas commodities colocadas na China, né, que haveria uma alteração em relação ao quadro de recessão que o país vinha vivendo. E, claro, né, bastaram 2 meses de 2020, assim como bastaram 2 décadas, né, do século XXI, para que a gente abalasse um pouco as nossas certezas e tomasse um tranco, né, nessa hora. É claro, vocês lembram isso. Será que já vivemos algo desse modo? Nós vivos, não. Não. Nós que cá estamos, não. Né? Outras pessoas na humanidade já vivenciaram isso de vários modos. Hoje nós tivemos a situação, até agora ainda, né, em indagação no Líbano, em Beirute, né, da grande explosão. E eu sou casado com uma libanesa. E durante parte do dia se procurava a Cláudia e a família ver se todos lá estavam, né, em condições de saudabilidade, especialmente uma tia, né, que mora não tão distante do local da explosão, que está bem, mas que tem 90 anos. Essa tia que tem 90 anos, se eu perguntasse a ela agora o que você acaba de me perguntar, a senhora já viveu situações desse tipo? Ela diria várias, né, em vários momentos. Não do mesmo modo, não com a mesma sensação. Portanto, concluo. A filosofia, Patrícia, costuma dizer que quem menos entende da água é o peixe. Quem menos entende da água é o peixe, porque ele está ali dentro, mergulhado, e é preciso fazer algo que a gente chama de olhar à distância um pouco.
admirar, para usar aí a expressão clássica, admirar, né? Nesse sentido, nós, você e eu, jamais vivemos essa situação. Todas as pessoas que vivas estão, também não. Mas só o futuro vai mostrar se isso é de fato tão expressivo quanto nós estamos tendo, ou é só mais um momento, né, na vida da humanidade. Para nós, é um horror. Para quem Sim. está agora, de É muito fato, é verdade. inesperado. Verdade. Uma singularidade que existe nesse momento, me parece, é que todo mundo está vivendo, todo o mundo literalmente vivendo isso junto, né? Então, assim, a gente tem episódios que impactam mais diretamente, mais fortemente uma região de um país, uma cidade. E no caso agora, essa sensação de estarmos vivendo isso tudo junto, de termos que estar todos isolados, de todos estarmos com medo, isso aí de alguma forma conforta as pessoas? Como é que tipo de sentimento Não, pode. Não? aumenta imensamente nossa inquietude. Afinal de contas, eu não imaginei, por exemplo, que uma parte da minha terça-feira, especialmente a parte da tarde aqui no Brasil, seria ocupada com uma ansiedade em relação ao que acontece no Líbano. Não por conta apenas de eu ser casado com uma libanesa, mas porque qualquer pessoa hoje poderia estar nos vários canais que o mundo oferece conectado ao vivo, né, com aquilo que ali estava acontecendo, acompanhando as cenas, o desespero. Portanto, essa interconectividade, ela ampliou imensamente nossas fontes de preocupação, nossas fontes de sofrimento. Vou dar um exemplo concreto. Meus filhos são todos adultos, né, todos eles têm filhos também, mas quando eles eram adolescentes, a minha preocupação em relação a eles, quando eles saíam numa noite, não agora, no momento pandêmico, isso não aconteceria. Mas se eu fosse sair no final de semana e ir para aquilo que agora se chama de balada, a minha preocupação ela era menor, porque não existia telefonia celular. É, portanto, é, como é que eu saberia se eles estavam bem? Quando eles chegassem às 4 horas da manhã, né? Se você, Patrícia, saísse hoje do Jornal do Comércio, se você nele estivesse, né, e você dele saísse e alguém te procurasse, iam dizer assim: olha, a Patrícia só amanhã, ou se fosse uma sexta-feira, só na segunda-feira. O que significa que as coisas não tinham tanta imediaticidade e, portanto, a solução também não era requerida, né, com essa forma de velocidade. Hoje, né, nós temos, repito, fontes inúmeras de preocupações, inclusive com questões que até algum tempo não estavam no nosso horizonte, né, de inquietudes, mas que agora estão à nossa frente. Nessa hora, jamais Veríssimo, Érico, Veríssimo escreveria de novo Incidente em Antares se todas e todos não tivéssemos noção do que estava acontecendo em Antares, né? De Sim, imaginando que exato. ali haveria talvez uma população de zumbis, né? Para usar uma terminologia de agora, né? Não daria para ter privacidade em Antares como ele conseguiu, né? Quando fez aquilo que fez. Portanto, é evidente, né, que nós hoje, por ampliarmos as nossas formas de conectividade, temos grandes vantagens: conhecimentos, estruturação de mercados, né, possibilidade de comunicação não só veloz por intermédio de dados, mas também de mercadorias, de produtos. A mesma velocidade que leva as nossas coisas, por exemplo, para a China, que é um mercado especial, traz o vírus. Sim, No mesmo tempo. perfeito, perfeito. Evidentemente que quando a peste negra ela foi levada para outros lugares no século XIV e uma parte do XV, ela demorou um pouco mais para acessar todos os cantos. Aliás, né, aquilo que hoje é a América ficou um pouco mais preservada em relação às coisas que na Europa aconteciam, a Ásia também. Agora não. Agora nós somos literalmente um só mundo, com uma só encrenca, com uma só dificuldade, com uma só interdependência. Isso significa que, se até há 30 anos cada um tinha seu sogro e sua sogra, agora todos somos sogros e sogras de todas as pessoas. Isto é, tudo que tem a ver com um tem a ver com o outro mais diretamente. Verdade. Pessoal, eu vou ativar um pouquinho os comentários aqui para dar a oportunidade de vocês, quem quiser, depois começar a ficar muito poluído aí, eu tiro. Mas quem quiser comentar alguma coisa ou fazer alguma pergunta para o professor Cortella, só fazer aqui. O time do marketing de Marketing Jornal do Comércio também está nos ajudando
a selecionar as perguntas aí, vamos criar um bate-papo bem interativo aí. É, professor Cortella, esse cenário todo ele nos coloca muito diante da fragilidade, né? A nossa fragilidade como pessoas, ou seja, ele realmente ele pega em todos os pilares, que são os pilares que são meio que a nossa sustentação, ou seja, a nossa saúde, a saúde das pessoas que a gente ama, é ter que ficar longe das pessoas que a gente gosta, né, da nossa rede social. É, como que isso impacta a gente, né? Que tipo de sentimentos, isso aí provoca na gente? O susto que nós tomamos, Patrícia, ele foi tão grande que ele não foi acompanhado apenas da virulência da pandemia. Ele foi acompanhado também de uma surpresa imensa de nós nos darmos conta que não somos assim tão poderosos, que a nossa tecnologia, que a nossa ciência, que a nossa capacidade econômica, ela tem limites de um ser que nem ser vivo é considerado, que é um vírus. Aí, nesse sentido, né, talvez a nossa fragilidade ela tenha ficado agora mais evidente. Essa evidência ela se mostra de vários modos. Um deles é que nós estamos um pouco magoados com a ciência. Não que a ciência não ajude, ao contrário, ela nos auxilia imensamente. É dela que virá a possibilidade de diminuição do horror que estamos vivenciando, né? Mas a gente ficou um pouco decepcionado, porque mesmo que no nosso país haja pessoas que desprezem o conhecimento científico, quando dele precisam, a ele recorrem sem nenhuma dificuldade. No entanto, nós imaginávamos que, com tanta capacidade anunciada, né, com tanto que se fala do mundo novo, você que lida muito no campo, né, do mundo digital, sabe de todos os anúncios em relação, né, ao tempo que a gente fala de inteligência artificial, é, né, de uma conectividade, de um mundo que pode ser holográfico. De repente, aquele admirável mundo novo do Aldous Huxley, embora no dele seja uma distopia, né, esse admirável mundo novo, a ciência não nos ofereceu de imediato, né, uma alternativa, um controle, uma vacina. A gente estava animado que, por exemplo, São Paulo, onde eu vivo, pegou o primeiro impacto e foi numa onda, né, e brutalizou a vida, né, na cidade e no estado, enquanto o Sul, né, estava mais protegido, cuidado. A gente se animava porque o Rio Grande, por exemplo, né, tinha suas áreas todas, né, com uma organização melhor. O estado onde eu tenho filha e netos e genro, que é Santa Catarina, estava sossegado no primeiro momento. Florianópolis, a capital, né, protegida inclusive pela ponte, né, que permitiria, se necessário, fazer ali. Agora, o maior crescimento, uma velocidade em relação à propagação. Então, se diria, e as nossas projeções, e as nossas estatísticas? Aí eu volto ao ponto do que você levanta. Nós, mais do que frágeis, nos pegamos um pouco tolos, né? A gente achou que era mais inteligente do que de fato nós somos, né? Nós somos menos capazes, menos competentes, temos menos perícia do que a gente imaginava. Então, é bom, né, levar de vez em quando, né, um banho de humildade, não para ser subserviente, não para se render, né, àquilo que a pandemia traz, mas para notar, né, que nós não somos assim, né, toda essa potência, né, nós gostamos sempre de tratar de nós mesmos e nós mesmos no superlativo, né, mas nós não somos assim tão imensos, né, como a gente imagina, e por isso, evidentemente, é ruim viver o que estamos vivendo. Seria bom que, mesmo em meio a todo esse ruim, a gente aprendesse várias coisas. Uma delas, humildade, ajuda bem. Perfeito. Eu tive a ilusão de que eu ia fazer as perguntas, mas tem tantas perguntas aqui que se eu fizer as perguntas, eu não faço mais nenhuma pergunta para o senhor. O Luiz, eu vou tentar sintetizar algumas. O Luiz está perguntando como que o senhor controla o seu emocional. Ele quer uma dica aí, como que a gente pode controlar o emocional nesse cenário aí. Olha, eu venho dizendo isso desde o início da pandemia. A última vez que eu saí, eu estou com Cláudia em, né, isolamento e distanciamento há 142 dias. A última vez que eu saí foi no dia 15 de março, que eu fui participar, né, do Domingão do Faustão, exatamente para falar de pandemia. Ele, eu e o epidemiologista, já não havia plateia, só o corpo de bailarinas e ele. Durante uma hora ali conversamos. Foi a última vez, na sequência eu entrei, né, em distanciamento. E desde aquele momento, eu vou dizendo que agora direi: a única coisa que diminui a ansiedade é quando você disciplina o teu tempo. A disciplina é a organização da liberdade.
A disciplina é a organização da liberdade. Quanto mais você é disciplinada ou disciplinado, quanto mais você ordena os tempos e os modos de fazer as coisas, menos você sofre. A pior coisa é chegar no fim de um dia e imaginar que o perdeu, que o dia foi perdido, que o tempo foi perdido. Por isso, a percepção sobre um tempo que tenha minimamente, né, alguma, organização, ela vem quando a gente coloca as coisas com sua sequência, é metódico. E, portanto, Patrícia, estrutura algo muito importante também, que é uma rotina. Uma rotina. Rotina não é monotonia. Monotonia é quando você fica no automático e aquilo não te encanta. Por exemplo, eu tenho uma rotina. Essa rotina permite que eu faça minhas coisas, que eu tenha lazer, que eu repouse, que Cláudia e eu preparemos nosso próprio alimento. 142 dias sem chamar o que em português a gente tem o nome de delivery. Né? 142 dias fazendo nosso alimento, cuidando das coisas. Isso significa que quando termina o dia, claro que eu tenho preocupações, claro que eu tenho compaixão por quem sofre em larga escala muito mais do que eu, claro que eu tenho tristeza por tudo aquilo que atinge, mas eu não tenho ansiedade. Por quê? Porque eu sei, né, que ordenados os tempos, amanhã, quando eu acordar, né, eu teria uma noção daquilo que eu preciso fazer, daquilo que eu não preciso fazer, mas eu quero, e daquilo que eu não quero e preciso fazer. Né? E, portanto, essa noção de desejos, deveres e capacidades, ela acalma um pouco a ansiedade, né? A desocupação mental. Eu não falo só de distração, né? A possibilidade de ser útil. Há um filósofo, né, chamado Emerson, Ralph Waldo Emerson, que ele diz: torna-te necessário alguém. Torna-te necessário alguém. Se você está ansiosa, eu, Cortella, estou ansioso, se eu me tornar necessário alguém, mesmo que seja no mínimo que possa fazer, a minha ansiedade sofre uma grande redução. Não adianta ficar na varanda só mateando, né, e orando para que passe, né? Isso é preciso lidar com os sentimentos internos e com as perdas, né, que a gente carrega. Perfeito. Interessante isso que o senhor comentou, porque logo que começou a pandemia, muita gente falasse: ah, vai fazer alguma coisa para te distrair, vai, né, vai criar alguma coisa, vai arrumar os armários, enfim. Mas as pessoas, elas estavam paralisadas pelo medo, vai criar um projeto, vai idealizar alguma coisa. E a gente viu isso muito nas empresas, né? As empresas, os líderes estão sendo desafiados a serem mais ávidos, as empresas estão tendo que se transformar, quem não era digital está tendo que ir para o digital, senão simplesmente não vai vender, né? As empresas estão sendo desafiadas a inovar. É possível, né, conseguir inovar, conseguir ser criativo, pensar no novo, num ambiente interno que muitas vezes está bagunçado, está com medo, está angustiado? Mais do que possível é necessário. Né? Logo no início, como eu também sou palestrante, além de professor, como eu tenho também atividades no mundo das empresas, né, organizacionais, as atividades ou outras, logo no início, as demandas de palestras online que eu recebia, né, elas estavam ligadas ao momento, isto é, ao medo, ao pânico em relação àquilo que estava acontecendo. E especialmente com uma pergunta que vem me sendo feita desde março, que é: como será o mundo pós-pandemia? Que a gente imaginava que abril seria o pico, depois seria maio, depois seria junho, depois seria julho. Né? Esse nosso modo desconhecido de lidar nos trouxe, né, alguns transtornos. Mas já faz mais ou menos 3 semanas em que as demandas e palestras que recebo para fazer agora em agosto, já estou fazendo, né, em setembro, outubro, novembro, já estão ligadas também à vida das organizações, isto é, a capacidade de empreender, como você lembrava, a necessidade de inovação num cenário, né, em que é necessário, acima de tudo, ser criativo e ser protagonista, de que não basta sentar e chorar, é preciso levantar e enfrentar. E como lidar com novos modos de presença no mercado, né? O que é que significa inovação? Às vezes a inovação, ela não é a criação do inédito, ela é o revigoramento do antigo. Isto é dar vitalidade àquilo que já foi e que agora talvez se mostre, né, de um outro modo. Quem diria, né, que vários de nós, entre aspas, porque Cláudio e eu não, iríamos trazer de novo a marmita e encomendar a marmita, e que alguém que até há pouco tempo lidava no negócio dentro, por exemplo,
na área de serviços com, né, a comida por quilo, self-service, ele teria que saber fazer, né? E no Rio Grande do Sul não há tantas churrascarias quanto há na cidade de São Paulo, onde eu moro, que aliás onde estão os gaúchos, né, fazendo churrasco, né? Verdade. Porque, claro, no Rio Grande cada um sabe fazer e o faz em casa mesmo, né? Mas aqui, um sistema de espeto corrido, como a gente chamava no Paraná, ou de rodízio, né? Como é que ele é agora? Ou reinventa, né? Eu não vou querer, por exemplo, eu, se eu puder sair, né, um passador encostando em mim toda hora, e Sim. nem ele, e nem vai com o espeto aqui, ali. Bom, acabou o rodízio? Não, ele vai ter que se reinventar. Essa reinvenção significa o quê? Né? Vai ser delivery? Bom, não dá para fazer rodízio delivery porque vai esfriar, né, a carne. Então, não tem Sim. como, né? Então, tem que fazer uma outra coisa. Vários estão criando de outras maneiras. Isso vale para a área de alimentação, vale para a área de educação, né? Vale para a área de negócios, né? Nunca eu recebi tantas novidades como consumidor em relação a modos de acesso. Há pessoas que sentaram e entraram em pânico e ficaram paralisadas, e outras, mesmo assustadas, se levantaram, né, e foram enfrentar isso de modo direto. Por isso, quando você pergunta, será que é possível? É mais do que possível, é necessário, Necessário. né? Porque você se lembra quando começou no jornalismo que se falava muito, né, que o perigo era ser ultrapassado. E ser ultrapassado, por exemplo, numa empresa, num negócio, num emprego, era só ser passado para trás. Aí você acelerava e alcançava. Hoje, ser ultrapassado significa ser jogado para fora da estrada. E, Exato, exato. portanto, para voltar nela, onde tudo se dá com uma mudança e uma velocidade maior, é necessário muito mais habilidade. Perfeito. Tem uma pergunta recorrente aqui, muita gente fazendo, que Pode ir. é, e eu já vi também, vou linkar aí com um comentário que eu vi do senhor, que o senhor falou assim, ó, que o trauma da pandemia não vai nos redimir. Então, uma pandemia como essa, ela pode transformar para melhor a humanidade, e tem muita gente perguntando se nós vamos ser melhores depois da pandemia. Acho que vários e vários seremos, poderemos sê-lo. As pessoas que tiverem inteligência emocional, que tiverem capacidade afetiva, tiverem humildade, que deixarem a arrogância de lado, sem dúvida alterarão o modo de ser. A gente viu nos meses mais recentes também a nitidez com que veio à tona, né, tudo aquilo que estava um pouco invisibilizado no nosso país. Pessoas que não têm as mesmas condições, né, para hoje enfrentar aquilo que está aí. Nem falo de condições médicas, eu falo, né, em relação à economia, à subsistência, ao mundo do emprego, né? Isso significa que nós podemos aprender bastante e melhorarmos, mas eu não acho, eu não sou um pessimista, insisto no que eu vou dizer. Eu não sou catastrofista e achar que nós estamos perdidos mesmo ao final da pandemia. Mas também não sou triunfalista, né, de imaginar que nós sairemos novos homens e mulheres em direção a um futuro e a um horizonte. Muito difícil, nós somos um pouco mais resistentes. Se há pessoas, Patrícia, que já se comportam mal, equivocadamente, de modo tolo, durante a pandemia, o que é que significa que elas teriam alguma alteração em relação ao pós, né, Verdade. pandêmico? Evidentemente que muita gente, e eu imagino que você, eu, pessoas que estejam conosco agora, queiram sim, e o farão, mudar algumas atitudes, algumas condutas. Nós seremos mais econômicos, nós tivemos de lidar com uma restrição de meios, né, nesse tempo agora. Portanto, talvez algumas coisas entre nós serão mais simples. Nós notamos que algumas pessoas nos fazem bastante falta. E notamos que muita gente não nos faz falta, que elas nos dão agora o agradável prazer da ausência delas, né? Portanto, esta forma de ir selecionando, de tendo critério, né? Se eu pudesse agora sair para fazer alguma coisa, o que que eu faria? Qual seria a minha escolha? Até alguns anos, a grande pergunta que se fazia a alguém, especialmente alguém da minha área, né, que é escritora, professora, é: se você fosse para uma ilha deserta e só pudesse levar um livro, né, qual livro você levaria? Ou, se você tivesse um gênio da garrafa, né, que pudesse dar a você um desejo, que desejo seria esse? Agora, nós temos de pensar o seguinte: se a gente puder sair um pouco
né, desse sufoco pandêmico, qual será a nossa prioridade? O que Uhum. que nós queremos fazer, né, num primeiro momento? Né? É sair correndo para fazer compra, é sair abraçando, é fazer uma costela, né, pegar uma janela inteira e comê-la sozinha com farinha, né, com farinha branca? O que que você quer? Né? É uma questão. Essa é uma questão forte. Qual será a nossa prioridade? Sabe o que nós notamos? Aí concluo isso. Nós notamos que nós não temos todo o tempo do mundo. Nós notamos que nós somos mortais. E quando você é mortal e não tem todo o tempo do mundo, você precisa fazer escolhas boas, porque não sabendo o tempo que tem, é melhor que esse tempo que tem não seja perdido. E que depois, ao final, né, você, como lembrava o nosso especial inimaginável, Mário Quintana, fez aniversário agora, dia 30 de julho. É ele que nasceu em 1906, e Alegrete. E eu vivo repetindo nessa pandemia uma das trovas de Quintana, que é: um dia pronto, me acabo. Seja o que tem de ser. Morrer que me importa. O diabo é deixar de viver. E há pessoas que, de repente, estão se dando conta, assim, da própria mortalidade. E para não deixar de viver em vida, começam a pensar em qual é a prioridade que precisa ser escolhida. Nossa, que bate-papo, que conversa aqui, que honra poder estar dividindo esse momento com o senhor e tenho, estou acompanhando aqui os comentários, tem muitos ex-alunos seus, pessoas que acompanham suas palestras, que te veem na televisão, está todo mundo curtindo bastante. Tem uma pergunta aqui bem interessante da Mariana, que é sobre a educação, né? Como que o senhor, como educador, inclusive, está enxergando isso do que está acontecendo hoje mesmo, o diretor-geral da ONU, ele deu uma entrevista colocando essa questão, né, que da decisão, as decisões são tomadas agora pelos gestores públicos, vai depender aí os próximos anos e como vai ser o aprendizado de uma geração, né? Como é que o senhor avalia isso? Nós tivemos no Brasil agora uma intercorrência que não é boa, porque seria muito bom, claro, se durante um momento de pandemia como esse, nós tivéssemos, por exemplo, uma política pública na área nacional, na área de educação, que fosse nítida, que fosse clara, que tivesse uma direção deliberada, né, que tivesse estruturas com programas, né, que tivesse prioridade, que toda a lógica no campo da educação pública ela fosse conduzida como um projeto nacional e que não ficasse exclusivamente, né, sob decisão, né, de estados e municípios, que embora haja autonomia para isso na nossa Constituição e na Lei de Diretrizes e Bases, é necessário que haja um projeto nacional na área de educação. Por isso, nós tivemos uma má coincidência. No momento em que a pandemia trouxe agonias para a área de educação escolar, nós não tivemos e não temos ainda, né, uma condução, desculpe, uma condução mais nacional nessa direção. Eu fui secretário de Educação na cidade de São Paulo e direi de novo o que venho dizendo quando me perguntam. Se eu fosse secretário agora da capital paulista, a pergunta é assim: será que eu faria um retorno às aulas? Não, eu não faria. Será que eu acharia que daria para retornar nesse momento? Nem de modo controlado, nós não temos tanta nitidez. E como é que eu faço, como secretário, para as crianças que precisam da escola, né, também para sua proteção social, né, como saúde, como alimentação? Teria que ter uma alternativa do recurso público municipal ou estadual para que houvesse o suporte nessa direção. E pais e mães, ou adultos que precisam colocar seus filhos em algum local por conta de atividade de trabalho, você teria que fazer um reordenamento, como se faz em vários lugares, né? Quando é tempo de guerra, tempo de dificuldade, e o recurso que hoje não está sendo usado diretamente nessa área, que ele tivesse essa destinação. Mas é uma questão séria. Não me importa a questão do conteúdo tanto, esse conteúdo ele poderá depois, em 2021, se nós tivermos todas as condições de controle, ser reposto, né? Ninguém pode, nessa hora, pensar em sistema de avaliação, em que vai se decidir se alguém passa de ano ou não, passa de ciclo ou não. Isso seria cruel, cruel com quem não está tendo um acompanhamento, não só na cidade onde vivo, no estado onde vivo, mas no estado em que vocês têm a base, né? Muitas crianças não têm pais e mães tão escolarizados que possam auxiliá-los. Não falo nem, Patrícia, do acesso tecnológico, estou falando mesmo do apoio, né, no dia a dia. Por isso,
Ela é uma questão séria, tem de ser lidada seriamente, e é preciso que o poder público ele não esqueça que nós estamos tendo hoje ensino remoto, né, que a educação à distância é uma coisa um pouco mais sofisticada. Esse ensino remoto, alguns lugares estão dando conta, entregando, olha só, entregando na casa dos alunos, em alguns municípios até menores, entre aspas, uma marmita pedagógica, em que a secretaria da região, ela imprime o material e aquilo é entregue nas casas. Ou a família vai até a escola, alguma escola, 2 vezes por semana. Eu acho absolutamente precoce, né, que se possa fazer, né, um retorno. E, claro, acho estranhíssimo que se possa dizer aos pais e mães que eles é que decidam, né, porque isso é uma decisão de uma natureza técnico-científica, de política pública, que é muito séria. Eu posso dizer ao pai e à mãe que se o filho dele ou dela não for à escola, a família não será processada, porque a legislação brasileira, ela estabelece que uma criança, né, na educação básica, ela tem de frequentar. Aliás, é passível até de demissão por justa causa quem não tiver os seus filhos matriculados. Isso está na nossa legislação. Claro que hoje as normas terão de permitir que uma família, mesmo que a criança pudesse ir, que ela não vá. Mas dizer você decide, né, é entregar uma escolha, né, que a família ela tem muita dificuldade. Se eu hoje tivesse que escolher, eu diria aos meus filhos, se eles pequenos fossem, não vão. Mas é mais fácil de eu fazer isso, porque eu não tenho dificuldade, né, de estar com eles num espaço mais adequado. Eu não preciso necessariamente que eles estejam fora para que eu tenha minhas atividades. Por isso, é mais fácil na posição que eu estou. Mas como autoridade pública que fui, não que sou, que fui, eu diria não. Nós não retornaríamos sem preparo antes do início, né, do próximo ano. Perfeito. O tema da nossa live hoje é a mudança é a única coisa permanente da vida, né? E nós falamos até agora bastante sobre mudanças, assim, mas eu queria que o senhor aprofundasse um pouquinho isso e também falasse um pouco sobre a gente está sempre em movimento, o ser humano, ele realmente tem essa capacidade de se adaptar, né? O quanto isso realmente a gente se comprovou, né, nesse cenário todo que a gente está vivendo, ou não? Há pessoas que são mais aptas à flexibilidade. Flexibilidade da cabeça, das ações, das práticas, dos processos. Ser flexível é uma virtude especial. Quando a gente pensa em mudança, nós não estamos imaginando que se deva mudar todas as coisas. Há muitas coisas que nós não precisamos mudar. A gente precisa cautela, desculpe novamente, a gente precisa cautela para não cair no mudancismo desenfreado. Isto é, para cair no mundo da moda, né, em que você simplesmente vai alterando as maneiras de fazer, de pensar, só porque é preciso mudar. Eu, Cortella, sou professor há 46 anos. Muitas coisas eu alterei no meu modo da atividade, mas outras eu não alterei. Por exemplo, eu tenho, né, até hoje comigo, faz 46 anos, a necessidade de ser didático. Isso para mim é uma tarefa, eu preciso me esforçar e aprender sempre a ser didático, a me comunicar bem. Eu preciso manter daquilo que eu trouxe do passado, né, a capacidade de comunicação. Isso que nós estamos fazendo agora, e você me interroga no sentido positivo, né, é uma aula expositiva. Você quer coisa mais antiga do que uma aula expositiva? Eu, outro dia, lancei um outro livro, né, e eu lembrava de uma conversa como essa. O livro foi a primeira forma de ensino à distância, né? Portanto, mudaram as plataformas, mas as plataformas elas não são excludentes, elas são hoje convergentes. No mundo de mudança, se eu tenho um comércio, eu não preciso mais fazer, né, balanço fechando a loja durante 3 dias para fazer um romaneio na ponta do lápis para ver tudo que tem dentro do boliche que ficou lá na prateleira. Hoje tem tecnologia, aplicativo para isso. Isso vai liberar tempo, sabe, para fazer o quê? Para eu visitar cliente, para eu estudar, para eu fazer curso, para eu ver a concorrência. Mas isso não muda aquilo que é essencial na área do comércio, por exemplo, que é a capacidade de entender o que a clientela precisa, de um relacionamento que seja saudável, de uma presença que seja relevante dentro daquele grupo. Por isso, voltando à tua questão, é claro, né, que nós sabemos que a flexibilidade é necessária. Quer ver um exemplo concreto? Nossa live, por
por conta de outras atividades que tenho, é até 18 horas e 40 minutos, que já é. Sim. Mas, Sim. como você e eu somos flexíveis, quem sabe a gente faz mais 5 minutos e aí a humanidade lida exatamente com essa capacidade de esticar. Então, que tal irmos até 18h45? Olha só, você é capaz de preparar-se para isso e eu também, né? E por isso, ser flexível é diferente de ser volúvel. Uma pessoa volúvel é aquela que muda por qualquer coisa. Flexível é quando você sabe que é possível manejar um pouco, ter aquilo que é jogo de cintura, né, que a gente é capaz, né, de fazer. E agora mais ainda, porque se a única coisa permanente é a mudança, voltando a essa ideia do antigo filósofo Heráclito, é claro que a gente tem de mudar para não ficar, e agora a palavra é a certa, não ficar ultrapassado. Perfeito. Ultrapassado. É bom Perfeito. mexer na cabeça para ficar ultra futuro e não ultrapassado. Perfeito. Então eu vou exercitar a nossa flexibilidade até um limite ali das 18h45. Eu queria lhe convidar, então, a falar um pouquinho sobre a questão do medo, né? A gente falou em mudança, mudar, dá medo. Eu já vi que o senhor faz uma diferenciação aí do medo e do pânico. E dizer umas palavras finais aí para quem está nos acompanhando, por favor. Eu gosto sempre, Patrícia, de lembrar que o medo é um sentimento protetivo, né? É claro que quem tem medo, eu uso máscara quando tenho que eventualmente sair. Por exemplo, amanhã cedo eu preciso ir ao dentista, né? Eu evitei o que pude nesse tempo e aí é um momento que é preciso. Agora já posso fazê-lo. Fica só a 3 quarteirões de onde eu moro em São Paulo. Eu vou com toda a cautela, vou de máscara, vou com uma viseira, levo no bolso, guardo. A lenço de papel para eu poder apertar o botão do elevador, abrir as portas, não encostar, etc. Por quê? Porque eu tenho medo. Mas eu não tenho pânico. E eu precisando fazer algo, eu não vou ficar imobilizado, quieto, e dizer, eu não vou, meu Deus, o que que eu faço? E agora? Claro, por exemplo, eu viajava bastante, aliás, né, o Rio Grande, eu estaria nesta semana. Se não fosse a pandemia, eu estaria numa Poxa. atividade, né, fazendo uma conferência, uma palestra na Serra, né? Já imaginou? Eu viajava e espero voltar a viajar bastante de avião. Uma das coisas que eu quero é que o piloto tenha medo de cair, certo? Eu não quero Perfeito. que ele tenha pânico. Se ele tiver Sim. pânico, na hora de alguma dificuldade, ele vai perder a capacidade de ação. Por isso, eu se lembro sempre, aliás, é um título de um livro meu, A Sorte Segue a Coragem. De enfrentar o medo. E quando você diz assim, aproveite, lembre suas palavras finais, eu gosto sempre de lembrar que uma das coisas que nesse momento, né, de dificuldade, de sufoco, né, de encrenca que nós estamos tendo, nós também estamos reinventando um pouco mais a necessidade da inteligência coletiva, da solidariedade, de que nós não somos tão capazes, mas também não somos tão incapazes. Pessoas na minha área de educação e várias professoras e professores da rede pública fizeram esse relato, descobriram duas coisas. Primeiro, que nós, os mais idosos, professoras e professores, não éramos assim tão ruins no mundo tecnológico, que a gente consegue aprender. Segundo, que os nossos alunos, crianças e jovens, não eram tão bons assim também em relação a isso. Eles eram bons em relação a algumas coisas dentro de tecnologia, mas outras não. Portanto, eu não queria. Nem você, é claro, que esse fosse o nosso modo de aprender algumas coisas. A gente não aprende com o erro, aprende com a correção do erro. Eu não queria. Mas como aqui está, como essa é a nossa circunstância, será um desperdício se nós não tirarmos daqui não só lições, mas tirarmos atos, sequências, possibilidades. E vocês, por exemplo, estão utilizando o tempo que têm, né, dentro das lives que fazem, exatamente para se formarem, ajudar a formar outras pessoas e trazerem conversas, diálogos, que sejam capazes de lidar com mentes, né, que não ficam, digo de novo para terminar, ultrapassadas, sejam Perfeito. ultrafuturos. Perfeito. Professor Mário Sérgio Cortella, muito obrigada pela sua participação. Com certeza não é um momento fácil que estamos todos vivendo, mas com certeza com as suas palavras e com esses insights que a gente tirou hoje daqui, tem um estímulo a mais. E eu tenho sentido isso, inclusive, vendo aqui os comentários das pessoas, agradecendo, inclusive, ao senhor. Muito obrigada pela Fico sua feliz. participação aqui com o Jornal do Comércio.
Abraço, Patrícia. Muito Até. obrigada. Obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau. Pessoal, então, vamos lá. Tenho certeza que vocês curtiram, aproveitaram bastante. Algumas pessoas perguntaram aqui, as lives do Mentes Transformadoras ficam todas salvas, né? Então, elas vão ficar salvas nas nossas três plataformas, no Instagram, no Facebook e no YouTube do Jornal do Comércio. Quem quiser acompanhar esses conteúdos, a gente vai comer, essa live ela vai se traduzir aí em um texto que vai sair publicado no Jornal do Comércio Impresso, no blog do Jornal do Comércio Mercado Digital também. Então a gente vai, vocês podem aproveitar esses conteúdos todos depois, né? Quem não pôde acompanhar toda a live ou quem não conseguiu entrar, então tá garantido aí, né? Eu queria aproveitar e lembrar que na próxima quinta-feira agora a gente tem uma live do Geração E, né? Com o fundador do Madeiro, o Júnior Dursky. Vai ser super bacana, conduzida aí pelo meu colega jornalista Mauro Bello Schneider, então vocês estão convidados a acompanhar. E vai ser muito bacana, então assim, vocês continuem nos acompanhando, toda semana a gente tem realizado muitas lives. Quem quiser assinar o Jornal do Comércio, é só entrar, a gente está com uma campanha ativa, super bacana, é só entrar no Jornal